Bora, gente. Bugsnacks. Joguinho novo aí que lançou com o Play 5. Vamos ver o que, que é. Eu não faço ideia. Eu sei que tem uns... Eu não sei. Essa é a verdade. Campo de visão. Vamos deixar padrão? Né? Calma aí que o Dino tá sempre me zapeando, mano. Eu recebi alguma coisa de jogo. Eu não sei qual. Dino, que jogo é esse? Vambora. Jogo novo. Vamos ver essa New Gen aí. New Gen. New Gen. New Gen. Olha o meu controle. Nossa, olha essa New Gen, cara! Meu Deus! Olha esses gráficos ultra realistas, mano. Nossa, olha esse mapa! É, meu jogo já tá rodando igual um lixo. Quando eu passo o olho aqui, parece que tá 5 FPS. Não sei se era pra ser assim, mas a gente vai descobrir, né? Boa tarde. Frider? Acho que é só aquela... Não sei, né? Aperte X para pular. Pulei. Nossa, o jogo tá... Não sei, velho. Parece que tá... não tá 60 FPS quando eu olho. Quando eu olho pra cá, parece que tá 60. Se eu olho pra cá, parece que tá 30. Vocês sentem isso? É muito estranho, é muito ruim. Dislike, mano. Dislike. Drama tá 2. Meu Deus, passou uma pizza voadora. Por que que eu tô jogando isso? Gente, eu não sei do que é esse jogo, tá? A gente vai descobrir. 2 semanas atrás. Are we rolling? Greetings. I am Lisbeth Megafig, intrepid explorer, seeker of the unknown, hunter of undiscovered creatures. And she's a real charmer. Egabel, stop. What? The people deserve to know. You're the only one who gets to know. I'm Lisbeth, and I have made an incredible discovery here on Snacktooth Island. But this is more than a mere expedition. My followers and I have started building a new community here. Construction of our settlement is well underway. Gente, eu não sei também. What draws us so far away from civilization? What discovery could tempt us to start a new life in the untamed wild? Bugsnacks! They're the most delicious thing in the world. You haven't lived until you've tried one. It's true. Half bug, half snack. There's nothing quite like them. Sim, gente, isso aqui é como o Red Dead está rodando no Play 5. Good effort, Philbo. As for you, I'm sure you're wondering why I've sent you this film. I've read your work, The Shadow of Grumpfoot, The Secret of Soylent Grump. Stellar pieces of journalism. Like me, you have a passion for discovering unknown truths. And also like me, few truly recognize your talent. You are just the grumpus I need to share my story with the world. I've sent you a map to our settlement. Come to Snacktooth Island. Together, you and I will share the incredible tale of Bugsnacks. Aperte Blaugt sobre alguém pra conversar. Gente, o que, que eu tô jogando, cara? Boa tarde, Clumby. Wow. That's your new lead? Another monster hunt? Do you have any idea how much trouble you've caused me? I had to recall 500,000 papers and give a public apology. All because your Grumpfoot turned out to be a lost football mascot. We've been over this. It doesn't matter how eye-catching your articles are, if I'm stuck cleaning up your sloppy work. You're already out of second chances. And now you're gonna follow Elizabeth to some grump-forsaken island? Elizabeth Megafig is either a con artist or a lunatic! Remember that whole mess with Grumplantis? This Bugsnacks thing is just her latest delusion. Por que você não acredita nos Bugsnacks? O que tem... O que tem de errado com ele, a grande snack? Do your research. Ships go missing around there all the time. The place is like me before I get my coffee.
deadly. She got a little famous after stumbling across some forgotten civilization in Grumpsylvania. É da GNN, mano. She's been coasting off that success ever since. Eu vou assim mesmo. This is absurd. Only a desperate loser would follow Lisbert. Well, it is a tantalizing story, if true. We'll just have to hear it from Lisbert herself. Say you get an interview with her. Vamos perder o chat? Live. Ah, já perderam, gente. Me desculpa, não dá, mano. Now get going and try not to fall off a cliff or something. Ah, já perderam, dá não, dá não. Fica sem chat, né, mano? Opa, acordei. Boa tarde. Strawberry. Um moranguinho. Aqui foi eu cair, né? Aqui já é o presente do futuro, né? Boa tarde. Olha, tá tendo um apocalipse. Lisbert, is that you? É o Philbo! Thank Grump, you're alive! Too bad I'm dying, though. What? Oh, it's me, Philbo. I was looking for you, but I got hungry and I couldn't catch any bug snares. Calma, é os insetos que parece comida e eles comem os insetos, é isso? That's a weird question, Lisbert. Wait, you're not Lisbert. Quem que eu sou, que eu esqueci? Doesn't matter who you are. Please give me something to eat. Lucas, é pelo sub, Júlio, virar pelos dois, muito obrigado. É claro, camarada. Eu não tenho nada pra comer, mano. There's a bug snack right over there. Could you get a good look at it? Find out which one it is for me. Analise o bug snack. Bug snack, quer dizer. Gente, é um moranguinho caranguejo! Aperte R3 pra abrir a na câmera. Análise nova. Busto de esconderijo. Um arbusto de Bugsnax pequenos onde esconderijo. Bugsnax maiores pulam sobre ele e colocam pra correr qualquer coisa escondida. Tá duro meu controle. Parece que eu tô apertando uma câmera mesmo. Que delícia. Moranguideo. Um snack bem simples. Preste atenção ao jeito dele de andar. Ah, eu tô prestando. Tá, ah, e aí, o que eu faço? Dá pra eu dar um zoom no moranguídeo. Ele ama alguma coisa, que eu não sei o que que é. Deixa eu mudar a câmera de lugar e botar aqui. Falando que ele ama aquilo ali, que eu não sei o que que é. Tá, ah, e aí, o que eu faço? Fale com o Philbo. Ah, tá. Oh, oh, good. É nós? Eu não sei se é nós, mano. Well, you aren't me, anyway. Me lembrou Pokémon Snap, velho. Do me a favor and take my snack trap. Uma armadilha de snack. Capture o bug snack. Segura ele um. Tá, captura snack. Its tracks come out of this bush. Put the snack trap down there and then we'll hide. Vou voltar bem aqui, ó. Plau. Let's hide behind this rock. Gente, eu vou comer o morango. Pick it up before it escapes. Moranguídeo. Ah, mano, tem coisa ali, velho. Esses jogos, eu não sei onde deixar a câmera, mano. Vai ficar aqui. Não, ali tem coisa. Gente, eu vou deixar a câmera no mesmo lugar que tava, porque a vida é muito louca, né? Parece que é isso aqui. Deu um moranguídeo de. Deu um moranguídeo de comer. Ai, meu Deus. Gente, ele vai ter que comer o moranguídeo, mano. Vocês estão prontos? Calma, o braço dele virou morango? Oh, yes. I'm saved. Oh, this? Pretty neat, huh? It's a side effect of eating bug snacks. Anywho, I'm still recovering. I could use maybe 3 more bug snacks. I'm sure that scope of yours will come in handy. Skin and plan, I always say. Mais bug snacks. Capture 3 bug snacks. 3? Como é que eu pego minha câmera que eu já esqueci? Gente, eu esqueci como é que pega minha câmera, infelizmente. Aprendi. É uma mosqueitona verde! Prende outros snacks com a sua língua desconfortavelmente longa. Ama azeite. Eu adoro uma mosqueitona verde, mano. Que... Ah, não, mano. Que é isso? É uma minhocarotena! Esconde-se no solo quando se assusta.
Mano, uma minhoca de cenoura, cara. Meu Deus, eu quero muito pegar a minhoca de cenoura. Eita! Ela pegou minha armadilha, caralho! Oh! Oh! Como é que eu pego minha armadilha de volta, mano? Fudeu, agora não sei como é que eu pego minha armadilha de volta. Dá pra escalar isso? Aperte R3 pra abrir. Tá, mas... eu já abri a câmera, eu não entendi o que é pra eu ver, o que, é que ele quer que eu veja com a câmera. Gente, eu não sei o que fazer, mano. Eu fui roubado, cara. Eu fui roubado por um mosquito azeitona, mano. E a cenoura também tá se escondendo. Eu tô preso já no jogo, cara. O jogo é muito Dark Souls 3. Vou falar com o Philbo, mano. Fala, ô Philbo, roubaram meu bagulho, caralho. E aí, mano? Não, não vou falar, não. Vou ficar com vergonha se eu falar. Mano, como que o bagulho me rouba? E agora? Ah, dá pra eu recuperar! Aprendi! Pronto, o jogo não me ensinou, né, mano? Cadê minha câmera? Aí, minha, o caroteno tá aqui, a gente vem aqui e implanta isso aí. Não pega meu bagulho! Cadê a minha, o caroteno? Ah, não, a minha, o caroteno tá ali. Pronto, peguei. Snack novo! Tá aí. Peguei só um. Gente, eu sinto eu andar. Meu Deus, eu não entendi nada desse jogo, velho. Agora ele vai virar um braço de minhoca. Minhoca aroteno, pode ser. Ele virou um pé de minhoca, mano. Quer dizer, de cenoura, no caso. Ah, ele quer mais? Onde eu vou arranjar mais? Ah, talvez aqui, né? Ixi, esse jogo é o bagulho mais aleatório que eu já vi na minha vida. Ah, não. O que, que é isso aqui? É um minhocaroteno. De novo? Eu posso pegar a mesma? Será que o jogo vai me permitir pegar a mesma minhoca? Ele vai querer comer a mesma? Cadê minha minhocaroteno? Ah, peguei. Tá, peguei a minhocaroteno... vamos pegar mais um. Deve estar aqui. Ah, não. Ladrãozinho de novo. Só mais uma. Ele come e perde a outra perna. Gente, não tô entendendo nada, mano. João Lucas, é Apple Sub, mano. Muito obrigado, velho. É... Smoking Scoob, é Apple 3. Vini, é Apple Sub. SRK, é Apple 6. Onde eu vou agora? Arvoredo Campesino. Tá, o que, que eu faço com o Arvoredo Campesino? Esse jogo é muito difícil, mas eu não devia ter aberto esse jogo hoje. Não sei o que fazer, cara, já. Tem mais algum lugar que eu não fui aqui ainda? Eu vim dali, né? Ah, tem um Strogoberry aqui. E tem passagem secreta aqui atrás, olha. O segredo da cachoeira eu achei. Calma que eu quero ver o segredo da cachoeira. Ops. Esse é o segredo. Mais um Strogoberry. Ah! O que é isso aqui? Não dá pra tirar foto. Tá, vamos dar pra ele que ele deve querer, né? Mais um moranguídeo. Gente, eu não tô entendendo nada desse jogo, mano. Não sei se valeu a pena. Yes, yes. Oh, sorry, I was too busy dying to introduce myself. I'm Philbo Fiddlepie. I'm the Philbo Rabequeiro. Mayor around here. Sorry if this is a stupid question, but what are you doing out here? Recebi um convite da Lisbeth Mafagafo.
Oh, you got the film. I helped Lisbert make that. I know who you are. You're the journalist. I knew it was stupid to ask. Lisbert said you'd be coming. You're a bit late, though. Still, it's my job to show you the way to town. Follow me. A gente não tá entendendo nada, mano. Tarefa nova, de volta pra casa. Mano, o bagulho mais aleatório esse daqui, mano. Tem que usar muita droga, não, cara. Pô, não sei o que os caras estavam pensando quando pensaram nesse jogo. Eu tenho que te dizer algo. Eu sou supposed to take you home, but Lisbert might not be there. Por que você tá triste? Onde está Lisbert? Eu não sei onde Lisbert is. I was out here looking for her. But who knows? Maybe she will be there when we get back. I'm sure she wouldn't want to miss her interview with you. Ready to go, buddy? Sim. All right. Through here. Acho que eu já achei tudo que tinha pra achar aqui, né? Vai ter Homem-Aranha hoje, Eric? A gente já terminou Homem-Aranha, mano. Foi terminado. Siga Filbo até o Snacksburgo. Hey, Wimbus. How's the farm? You're still alive? Thought you'd have starved to death by now. Nope. I found a journalist. They're also pretty good at hunting bug snacks. I was gonna bring them back to Snacksburg. That's nice. Don't you wanna come with? No. Why not? I got my paws full with my ketchup crop. Without Lisbert around to catch bug snacks, I gotta keep us all fed. We can't just eat ketchup. Well, it's better than nothing. You want us to die out here? No, no, but this garden is just so far away from everybody. Maybe you could start another one in town? Call this one quits? I don't quit. Now kindly leave and take a ketchup for the road. Whoa! É um hambúrguer, que delícia! Stranger, I could use your help. Hambúrguer ouro. This bugger goes wild for ketchup. There's a pen set up nearby. Take my saw slinger, gather up some ketchup and use it to lead the bunger over yonder. Gente, eu tô acordado? Isso daqui é um sonho muito louco que eu tô tendo, só pra saber mesmo. Quê? Aperte sobre molhos próximos? Molhos? Onde tem molho? Meu Deus, eu tô sentindo o estilingue. Atrai o besouro para o cercado. Qual cercado, tio? Ah, tá. Bonger? Bonger! Muito bonger! Bonger! Ah, mano, eu não sei, cara. Isso é muito bom, mano. É muito ruim, não sei, mano. Thanks, stranger. We better go check on Philbo. Ele é um burguesouro, ele tem umas batatas na perna, mano. E umas batatas. Meu Deus, que eu queria muito comer ele. Ai. Eu adoro hambúrguer, meu Deus. Por que fazem isso? Cadê o Bilbo, mano? Tá tudo bem, filho? Don't you worry. Ele é um ser vivo? I'm a little sore, but I'll be a-okay. I'm just happy you're getting along with Wambus. He's having a hard time and his wife isn't around much these days. So just see if you can help him out. I'll stay here until my brain stops hurting. I'm sorry, stranger. I didn't mean for Philbo to get hurt like that. He's right, though. I'm in over my head. I know farming would be easier back in town. Kebabichos. And those shishka bugs and bungers keep harassing me. Kebabichos. Well, I'll be cold and buried before those walking appetizers make me go home starving. Mano, kebabichos. Let's start with the fryer. Lure it down with ketchup. Ai, eu quero uma fritaranha. Capture uma fritaranha. Ai, eu quero. Como é que eu capturo uma fritaranha? Aquilo é uma fritaranha? É um kebabicho, mano. Essa praga se esconde, não aparece até ser forçada a sair da toca. Gente, esse jogo é da fome, não gostei não.
Como é que eu vejo que é uma frita-aranha? Deixa eu tirar uma foto do Burguesouro. Esse Bugsnax derruba armadilhas e tudo que tem ketchup. É tipo um Pokémon, mano, só que do demônio esse jogo. Ali um... Meu Deus, que delícia, mano. É um potinho cheio de batata. De batata frita, é a frita-aranha. Gosta de subir pela parede, mas desce se sentir o cheiro de ketchup. Ai. Calma, calma, preciso pensar. Ai, adoro uma frita-aranha, mano. Cara, tem até horário o jogo, a hora que eu vi, são 12h30 da manhã. Tem uma frita-aranha de comer. Cara, mas o cara vai se transformar numa batata, mano. Nossa, queria. Tastier than I thought. Now, I want to eat those darn shish bugs. Those pests are easy to spook, and they don't even like ketchup. Not sure why they bother with me. Figure out how to wrangle them, and I'll be set. Gente, pra curtir a nova geração, eu tenho que estar meio alterado, mano, só pra saber, porque... Cara, eu não tô entendendo muito bem, mano. Os caras comem os bagulho e vira batata, vira morango. Capture 2 kebabichos, mano. Como que eu capturo um kebabicho, velho? Tem que fazer eles saírem daqui. Oh! Nossa, foi muita play of the game isso. Bunger pra carai! Para de falar bunger. Tô jogando, cara. Tá, um kebabicho já foi. Gente, não usem drogas, mano. Bonger, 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 bonger. Xisca, xisca, bug. Agora a gente tem que guiar. Novo Slime Rancher, mano. Cara, eu não sei é nada, mano, que eu tô jogando mais, cara. Eu lembro que a gente tava jogando Homem-Aranha, depois disso meu cérebro entrou numa nuvem, eu acho. Eu não sei mais o que tá acontecendo, mano. Ó, come um kebabicho. Bonger. Nossa, a perna dele virou um kebab, mano. Nossa, outra também. Ah, that's good eating. All right, last bit of business. Let's get revenge on those bungers. They're too wily for your trap, but if you can get them all woozy and vulnerable, you can scoop them right up. Tá, tem que fazer eles bater a cabeça na árvore então, mano. Você pegou a rede, agora você pode coletar bugs nets quando eles estiverem atordoados e invulneráveis. Cadê a rede? Como é que eu faço? Capture um burguesouro. Mas como que eu faço ele bater a cabeça e desmaiar, mano? Bate a cabeça aqui, ó. Como que eu faço ele bater a cabeça e desmaiar, mano? Eu não consigo nem ficar sério, velho. Para de falar bonger, cara. Que saco. Bate ali, ó. Aí, desmaiou. Desmaiou porra nenhuma. Errei. Isso, bonger. Oh!
É muito bonger. Tá. Come um burguesouro, mano. Meu Deus, o braço dele virou uma batatinha. Justice is served. Todo mundo gosta de hambúrguer. Sim! That's dealt with for now, but they'll be back eventually. Esse jogo é genial. Well, I'm fixing to get my old garden growing again. Oh, you really mean it? Let's get moving right away. You know, you're a pretty good hunter. Like Philbo said, it's been rough since Lisbert vanished. Nossa. Been rougher for some than others. Hey, será que o braço deles volta ao normal, mano? Ou vai ficar pra sempre uma batata? Well, best not to dwell. You hold on, I got this. Y'all just get along now. E se eu comer o braço dele, mano? Catch up. O catch up é foda. Uma... Hey there. Oi. Like, Befica? Oh my god, is this squeeb really talking to me right now? I'm not a squeeb. It says right here on my snack scope, Philbo, personality type, squeeb. Skills, none. Friends, none. Ew. It says that because you wrote that in yourself. It also says you're a terrible leader. Like, are you still here? Zonk off, squeeb. Calma, dá pra eu ver mesmo o que, que ele é? Autodeclarado perfeito. Está se esforçando pra fazer o seu melhor. Personalidade fraca, habilidade nenhuma. Ah, tá. Uma socialite futriqueira e mordaz. Age como se fosse minha melhor amiga. A Befica tem uma atenção para detalhes de outro mundo. Ela nota tudo o que tem de errado comigo. Odeia ele. Calma, dá pra ver quem ela odeia. Que horror. Ama eu. Calma, sou eu? Sou, né? E ela odeia todo mundo. Odeia ele e odeia alguém vermelho. Oi, Befica! OMG. Oh my god, journalist. Yes. I haven't seen a new face in like forever. I'm back. A câmera tava na frente. And I know everything about everybody. Deixa eu não sei onde deixar a câmera mais, essa é a verdade, tá? Eu peço desculpas, mano. Aqui, talvez? Isis Bepolos 2, mano, eu vim apoiar você, conseguiu um estágio remunerado. E bom jogo, obrigado, Isis. Parabéns pelo estágio. Felipe Bepolos Sub, Caseade Bepolos Sub, Cleito Bepolos 3, Bonger Bonger. Vamos comer? Não, tá precisando de alguma coisa? I love your snack scope. You and me are totes twinsies. I bet you've seen lots of great stuff. Let me take a peek at your journal. Também, obrigado pelos quatro. Muito obrigado, mano. Saudades que tem de ver o Alan o dia todo. Meu diário que eu não lembro onde eu coloquei meu diário. Isso é verdade. You lost your journal? No big deal. You can borrow one of mine. I keep them in my cave. Bring it here. I'll show you how it's done. Pega o diário. Pego. Mas onde? Ela falou pra eu pegar na caverna. Ah, tá. Nossa, ela tava jogando paciência, mano. Ai, nossa, será que vai ter uma aranha hot dog, mano? Falei com a Befica. Gente, o jogo tá crescendo em mim, tá? Começou meio estranho, continua muito estranho, mas agora tá interessante, calma. Way to play fetch. Ok, now open it up. Essa é a insetopédia. É aqui que você vê todos os Bugsnax que ela analisou com a chá-câmera. Eles na câmera. Você também encontra coisas que eles gostam, as coisas que eles não gostam e dicas de como pegá-los. Veja as outras páginas para conferir o que elas apresentam. Vejo, claro que eu vejo. Esta é a Grumpédia. Ela se parece com a insetopédia, mas é para grumpos. Os espaços vazios são preenchidos com as suas notas conforme vocês conhecerem melhor os grumpos. Ah, é a Lisberta aquela. Quem que sou eu? E o burrabequeiro. Não, é ele. O ambos coiceira. Befica mexelhuda. E quem que é esse aqui de baixo? Plumbe Grafilda. Ah, tá. É a mulher lá, né? Pistas. Essa é sua página de pistas. É aqui que você registra o progresso da sua busca pela Lisbert. Selecione as pistas para investigá-las de perto. Relatório de Lisbert sobre a descoberta de Bugsnax. Fazia parte do convite dela à ilha Grand Snack. Infelizmente, as fotos estão borradas. Tá. Aqui é o que ele gosta, ama pimenta? Não sei o que é aqui. Ele ama pimenta, carnudo.
Calorias. Tem até as calorias, mano. Ele ama alguma coisa. Ele ama azeite. Sei lá se é azeite. Esse é azeite. Por quê? Porque ela é uma azeitona, mano. Essa é a sua lista de missões. Aqui você encontra informações detalhadas das suas missões atuais. Também é possível fixar uma missão para que ela fique visível enquanto você estiver andando pelo mundo. Tá. Siga a Philbo até Snacksburgo. Essa é a Snack Caixa. Essa é a Snack Caixa. Os Bug Snacks que você capturar são guardados aqui. Esse é o mapa de Grand Snack. Essa é a sua lista de ferramentas. Veja seu equipamento para pegar snacks aqui. Muito bem, acho que isso é tudo. Esse jogo é incrível. É um dos maiores que eu joguei na minha vida, eu acho. Snack Câmera. E esse jogo tem pra PC também, tá? Eu tô jogando no Play 5 pra ver o controle e tal, mas tem pra PC. Captura snacks. Snackling. Não, eu não vou dar comida pra ela, porque vai que ela se transforma, né? Sim. Everything you scan with the snack scope winds up in the journal. Diferenciado, é? But Wambus is scaring all the snacks away. You'll have to come back later. Until then, you should get Philbo out of here. Ensino superior, siga o Philbo. Cadê o Philbo? Let's get this over with, buddy. Vamos, Philbo. Tá bom, vamos embora, mano. Lucas é Apolos 3, mano. Um beijo, velho. Marco é Apolos Sub. Abdoni é Apolos Sub. Green Devil é Apolos 2. Pandoca é Apolos 5. Here we are. Gente, a vila dos snacks. Woo-woo-wee. It's a regular old ghost town. Ah, mano, ele tá com a perna de cenoura. I expected. Without Lisbert around, nobody would want to come back here. Oh. It's not much, but it's still home. Jogo perturbador. Gente, se vocês se transformassem nas últimas coisas que vocês comeram hoje, o que vocês se transformariam? Eu ia ter um braço de couve-flor, de couve, na verdade. Uma perna de arroz, uma perna de feijão. A cabeça de carne. Num frangão, mano. Nossa. E é o corpo de purê de batata, mano. É isso que eu ia me transformar. Lasanha, nossa. Linguiça. Nossa, eu me transformaria fácil numa linguiça e ficaria me comendo ainda assim, ó. Adoro linguiça, mano. De volta pra casa. Troféu. Chega a Snackburgo. Snackburgo. Sei lá como é que fala essa porra, velho. Snacksburgo, mano. I'm sorry. I guess you're not gonna get that interview with Lisbert just yet. Por que eu não entrevisto você? Quem precisa da Lisbert? Lisbert, você tá aqui. Really? Me? Sim. I mean, if you want to. Ask away, I guess. Me fale sobre você. I'm Philbo Fiddlepie. I guess I'm sort of like a deputy mayor. I don't know. I'm not good at most stuff, but I like to help out. Por que você veio pra Ilha Grande Snacks? Well, Lisbert asked me to tag along, so I dropped everything and here I am. O que acha dos Bug Snacks? Oh, they're great. I mean, they taste good and they make everybody happy, so what's not to love? Você tem alguma informação sobre a Lisbert? Oh, Lisbert and me go way back. Lisbert was... is awesome. She always knew what to do and she brought out the best in all of us. She'd leave me in charge of watching Snacksburg when she went out hunting. Foi assim que você virou prefeito? I mean, I wasn't really in charge. Nobody took me seriously. But as long as Lisbert came back with bug snacks, everything was fine. O que houve com o Snacksburgo? One day, Lisbert went out hunting and she didn't come back. Será que foi a pizza gigante que matou ela? I tried to step up and keep everybody calm. Well, technically, I was in charge, right? But that didn't last long. Que não durou. There was a big fight, and then an earthquake, and then everybody decided they'd be better off alone. They couldn't even keep us together for one day. I honestly don't know what Lisbert saw in me. Acho que terminamos. Sorry, buddy. I didn't want to bum you out. Sempre que dá trovão, eu sinto controle como se tivesse dado trovão muito da hora. Nobody listened to me, but you? You're
pretty good at stuff, and, well, nobody hates you yet. Olha. You catch Bugsnax and bring everybody back to Snacksburg. Once they're here, you can do some more interviews and figure out what happened to Lisbert. Onde eu devo começar? You should find Gramble on the beach. If we get his ranch going again, that'll be a big help. Esse jogo tá muito interessante. Eu tô achando diferenciado, mano. Anyway, I'll be here if you need any advice. Agora que good luck, a gente já aceitou que é meio bizarro. Você tem várias missões ativas. Você tem várias missões ativas. Verifique suas missões no diário e escolha uma pra ser exibida no canto da tela. Eu quero essa aí da praia mesmo. Tá me lembrando Outer Wilds. Eu acho que é a câmera, o lugar. E é isso, na verdade. Só, porque de resto não tem nada. Como é que eu vou pra praia, ô cacete? Oh, como é que eu vejo o mapa? Eu não sei onde é que é a praia, mano. Encontre Gramble nas proximidades da praia. Mas onde que é a praia, mano? Ah, ali é a praia, eu acho. Pelo menos ali parece ser a praia, né? Nascentes ferventes. Deve ser no litoral. Ah, tá. Mariana, vai pelos dois, mano. Alanzinho, manda um só pro meu primo Luca que tomou benzetacil mês passado e ainda está com as nádegas doendo. Uou. Lucas, um abraço. Despite your lack of any and all useful skills, I require your assistance. Jornalismo é uma habilidade útil. Me fale sobre você. É. As is extracting feces from the latrine. Now, my experiments were halted with the unfortunate disappearance of Agabel. Since the settlement's dissolution, finding new subjects has been vexing. Experimento, quem é Agabel? A bit of gastronomic biochemistry. Never mind the details. Silence yourself and listen. You've likely witnessed Grumpus limbs transforming into bug snacks. I call this process snackification. Under normal circumstances, this occurs at random. However, I have developed a method to direct the effect to specific limbs. It's simple once you understand the internal mechanisms behind the molecular dissemination of snack particles. Eu vou escolher onde transformar que braço. This is the snacktivator. Feed me Strabby. Poke Snacktivator in foot. Foot turns into Strabby. Understand? Eu escolho o pé esquerdo. Oh, neat. Eu vou transformar o que eu quiser. Very good. I will allow you to field test the Snacktivator for the time being. I meanwhile have some very interesting plans for my leg. I look forward to working with you further. Gente, eu não sei se isso é um sonho ou se realmente eu tô jogando alguma coisa assim mesmo. Isso aqui. Chocolate! Todo mundo... Babei meu controle pela primeira vez. Todo mundo ama chocolate. Você tem mais de um tipo de molho. Usa L1 pra selecionar o Snackling e depois aperte pro lado pra mudar de molho. Arbusto de esconderijo. Arbusto de esconderijo. A gente tem que encontrar o Gramble na praia. Você é o Gramble? Boa tarde, família. Ai, uma laranjinha! É a Tatu Citro! Deve ser o lar de Tatu Citros. Nice and all, but you're scaring the little. Eu tô assustado, mano. Oh, sorry, Gramble. Inspiration is so hard to find. I just have to sing wherever it strikes me. Well, maybe it could strike you over there. Oh,
But I'd hate to go alone. Won't you join me for a long walk on the beach? Like a date? Of course, darling. It would just be you, me, and your delectable strabbies. Singing the night away until we drift off to sleep. No! Sorry. Every time I go to sleep around you, my snacks just up and vanish. So no to all that. But the date's still a maybe. Rachel. Very well. I will go and seek my inspiration. Hello. Tom, my dear. Oh, calm down, little ones. Wiggle means well. She just don't understand you like I do. Achei o Gramble. Apaixonado por mascotes. Administra o rancho de Bugsnax. Boa tarde. Who are you? I haven't seen you around here before. If you're looking for Bugsnax, you best turn back. These little ones are my kin. Eu estava querendo falar com você, na verdade. Well, that's a relief. Sorry to be short with you. I haven't slept much lately. I'm Gramble Giggle Funny. He's a Dilson. Bugsnax breeder. I'm going to town, but I'm running out of room down here. I want to get back to my barn. He's a Dilson. Trouble is, some of my snacks went missing. I'm not going back till they're all home. If you want to help me, then I got a friend to introduce you to. Follow me. Por que tá mandando eu ir até a Béfica? Missão principal. Béfica fica entediada, Lisa. Grandma não consegue dormir. Ah. See that Strabby? That there's Sprout. I've been training him to follow my pointer in his buggy ball. Uhum. We were in the middle of training. See if you can guide Sprout back here to us. Pensa rápido. Você pegou a bola de inseto. Use Plougit para selecioná-la. Guiar. Ai, tá vibrando muito, meu Deus, esse controle. Ai, é muito duro. Pronto, peguei a bola de inseto. Quer dizer, não peguei, né? Para! Ó. He likes you. Sprout's always been a good judge of character. Sprout loves adventure. Always got along well with Lisbert, too. Anyway, I'm missing my three peel bugs. They like to hide out inside little holes around the beach. Please find them. Those little cuties must be so scared without me. É o suco dos entorpecentes, mano. Juro pra vocês. É hora de rolar! É. Implantar. Kiar. Isso, entra aí. Calma aí, calma aí. Passa o trito. Ele se enrola e se esconde em buracos e troncos. Precisamos arrumar uma forma de expulsá-lo. Já arrumamos. O que a gente faz agora? A gente bota a armadilha aqui. A gente vem aqui, puxa isso daqui, faz pau. Pau! Tá, pegamos um. Como é que eu pego minha bolinha de volta, mano? Recuperar, R1. Tá. Gente... É um Abaxnuntula. Hã? Abaxnuntula. Esconde-se na areia. Talvez outro Bugsnax possa escavá-lo. Olha quem que tá aqui. É uma siri. É uma maçã siri. Um Snack curioso que gosta de desenterrar coisas na areia e levá-las pra toca dele. Concha, restos trazidos pela correnteza.
e uma criatura que habitava recifes próximos. Peguei a concha. Pra quem? Eu não sei. Tá trancado. Gente, o que, é que eu tô jogando, cara? Eu não tô entendendo, é nada mais. Crau, crau, crau. O que é aquilo? Eu preciso dar um zoom, ele ficou com medo. Esse jogo é tipo Pokémon Snap mesmo, só que do demônio. Meu Deus, é um Kiwi com uma... Quê? É o Kiwuncho. Ele segue as coisas que achar interessante e toca nelas com a sua colher. Vamos tirar aquela laranja daqui. Por que que ele saiu voante, velho? Pronto, peguei. Gente, esse jogo é o jogo mais... Oh! Não usem drogas! Cadê o último? Tá aqui? Óbvio, né? Ah, minha bolinha, eu esqueci ela ali, mano. Vem, bolinha! Ai, tá vibrando muito. Entra ali! Pronto, peguei tudo. Meu Deus, não tô entendendo porra nenhuma. O que é aquilo, velho? Tem uns... Puta merda. Snaquirinha! Entra e sai do mar. Precisa ser capturado durante um pulo. Gosma frutada. Essa gosma frutada e frondosa é o rastro de um bug snack. Ele deve aparecer à noite, quando não estiver chovendo. Gente, essa é a nova geração, cara? É isso? Eu não sei se eu tô pronto, cara. Arbusto de esconderijo. Não. Não sei onde eu tô indo. Snacksburgo. Não, não quero ir pra Snacksburgo. Vamos entregar os filhos dele, mano. You got my little ones back! But, geez, you spooked them real good. They don't even want to unroll. They don't like tá jogando no Switch? Não, mano, eu tô no Play 5, velho. I still got two Queebles missing, but I want you to bring them to me without catching them in your trap. Lucky you got Sprout to help out. Smother him in chocolate and those Queebles will follow him till the end of time. Eu vou ter que lambuzar de chocolate, cara. Vamos com calma, velho. Tô com medo, mano. Tomador de insetos. Vem me lamber, vem me dar uma lambidinha. Ai, caralho, essa porra desse jogo. E cuicui, vai cuicui, vai cuicui, vai. Isso, vai cuicui. Para de lamber meu chocolate. Ô, cuicui, caralho. Meu Deus, esse jogo aqui é a definição de entorpecentes, mas não tem mais o que eu falar além disso. Caralho, chocolate, vai lá, mano. Calma, vou ter que vir pra, por cima aqui, que senão... Vai, mano, pega teu Kiwisho, sei lá o nome dessa porra, mano. Joãozinho!
Meu Deus do céu, mano. O que que tá acontecendo, mano? Eu nem sei mais o que falar, velho. Falar a verdade pra vocês. Pronto, irmão. Chegou teu primo ali. É a Joaninha, esse é o nome dela. Ashley, you're back! É o Armandinho! Don't you ever leave me again! You did it! Oh, my kin are all together again! I'm so happy I could cry. Here goes. I'm ready to head back to the ranch. Thanks for all your help. Yes, yes. I want you to take Sprout with you. He's always wanted a life of adventure. I'm just holding him back. Sprout, your papa's got a job to do. Agora que eu vi que a touca dele é morango, mano. All your friends are going to a new home. You're going with this nice grumpus right here. I'll miss you something fierce, but it's okay. You can come see Papa anytime. You take care of Sprout. Or else. Oh, tamo quase zerando, mano. Pronto. Bramble voltou pra Snacksburgo. Agora, a gente tem que falar com a Wiggle, que eu nem sei onde é que ela tá, falar a verdade. E a Béfica também. Cadê a Wiggle? Wiggle, sei lá o nome dela. Ai, que é isso, cara? Para! Para! Assim? Onde que a Wiggle foi, mano? Meu Deus, mano. Perdi ela. Calma que tem coisa aqui. Achei! Liga no gingado. Aloha, darling. Welcome to Wiggle Wiggle Bottom's steamy walking tour. Wiggle Melodiva. Lucky you, you get an autograph. Oh, I can see you're utterly starstruck. Don't fret, darling. I always have time for my fans. You want me to come back to town? Darling, it will have to wait. I simply cannot rest until I find my muse. É uma daiquirinha. Quer dizer... muse, I mean Bugsnax. Ih, como é que é o nome do negócio? Change starts from the outside in, darling. If I want new ideas, I need a new look. How about a wild new hairdo? Get me a pineapple. Abacaxântula. Piuí, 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 abacaxi. Como que eu vou pegar uma abacaxântula, mano? Cacete, cara! Eu não tô pronto pra jogar essa nova geração, não, velho. Como que se pega uma abacaxântula? Ah, maybe, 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 maybe. Uhum, uhum. Errei. Ai, ele vai desenterrar baixa a cântula. Tô muito inteligente, mano. Boa tarde. Agora ela quer um cabelo novo, certo? Daí a gente transforma a abacaxântula, escolhe o cabeça. Olha, eu transformo qualquer coisa. Cabeça. Uau! Struck a chord. With a new head, I can think new thoughts. That's the magic of Bugsnax. Now my creative juices can flow. I know I'm flowing. I'm flowing. La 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 la. Oh, this flow is more of a dribble. I need you to turn it up, darling. Find me a grape skeeter.
They're too fast for Gramble or I to catch, but maybe you can find a way to slow them down. Eu não sei se eu vou conseguir dormir hoje, não, mano. Mosquituva, mano. Onde eu vou achar uma mosquituva, senhora? Nunca vi uma mosquituva na minha vida, mano. Porra. Mosquituva, mano. Here, breve por um ano. Entrei pra comemorar meu ano e tô assustado. O que eu tô vendo? Desculpa, mano. Rucas, breve pelos 15. Pink, breve por um ano. O tipo de jogo com certeza vai me dar pesadelo. Não, não vai. É só não dormir. Você não vai ter pesadelo. Eu tenho que falar com a Flynn, mesmo. Oh, alguém já viu uma mosquituva, well, mano? Well, well. Look what the snack dragged in. Oh, I wouldn't have come back if I knew. Ih, you é treta, were é treta, here. Hein? É treta. That's so. Well, I ain't about to leave now. Oh yeah? Me neither. Then I reckon we're neighbors again. Howdy, neighbor. Howdy. I got my eye on you, Wambus Troubleham. You best keep your eyes on your snacks. Seems like they're getting away from you. Oh, Charlie, where'd you run off to? Ele perdeu o Charlinho, mano. Eu não acredito, velho. Entrevista! Vamos fazer uma entrevista. Alright, but keep it short. I got work to do. Vamos fazer uma entrevista. Eu tenho que entrevistar todo mundo até descobrir onde é que tá a Lisberta, mano. Wambus Troubleham, farmer. To start a farm? Você não pode fazer uma fazenda na sua casa. Like I can afford that. Seems like you never had to pay property taxes. Whoa! O que você acha dos Bugsnags? What do I think about Bugsnags? They're pesky, tasty, and confusing. Os Bugsnags têm de confuso. Well, they ain't animals, and they ain't plants. No organs, no seeds, nothing. And you have to eat them raw, or they turn to mush. Now I call that confusing. É verdade. E você foi embora. Well, when Lisbert vanished, I knew we needed a reliable food source. Without snacks, I figured I'd farm sauce as an alternative. Though we would have been fine on bug snacks if it weren't for Gramble. Qual o problema com o Gramble? That weepy little rancher thinks all bug snacks are his pets. Philbo disse você tem uma esposa, cadê ela? Philbo needs to shut his grumpin' mouth. Triffany is off somewhere poking at skeletons. It's none of my dang business. O que houve com a Triffany? Well, when you've been married this long, the little spats just pile up. Doesn't take much to knock them all down. Tô abismado. Você tem alguma informação sobre a Lisbert? Respectable type, Elizabeth. We'd trade sauce for snacks now and again. Or plants for Dr. Batternugget to fix his medicine. Quem é a doutora Albuminável? Oh, that's the town doctor. You know, Egabel. Ah, Egabel. O que houve com a Lisbert? I couldn't say. She was off hunting most of the time. Dangerous work. Could have slipped and fell. Could have got caught in an earthquake. Could have got thrown in a volcano. Isso é tudo. Estamos quase descobrindo, hein? Seems like a waste of your time. If you want answers, you need hard evidence. Here, I dug this up the other day. I'm thinking it might help you find Elizabeth. Now, back to work. Será que esse jogo é curto, gente? Alguém sabe? Vamos dar a você anotações relacionadas a um dispositivo estranho. Veja mais detalhes no diário. Oh! Susto, velho. Tá louco? Parece um ketchup e um chocolate, mano. 14 horas? Não, nem fudendo, mano. How you doing?
A campanha do Cold War tá disponível? Eu sei, eu já tô com ele. Mas eu vou jogar amanhã só. Amanhã a gente deve jogar o dia inteiro o COD. 8 a 12 horas? Não, mentira. Falaram 4 a 5 horas. 4 a 5 dá pra aceitar, porque parece que é um jogo de 4 a 5 horas. 8 a 12, não sei não, mano. I've never done an interview before. How does it work? Amanhã é COD o dia inteiro. E daí sábado. Sábado é o dia que a gente tá esperando. E eu não sei nem como eu aguentei esperar 3 dias, mas a gente vai. O Demon Souls, mano. Gramble giggle funny. I look after all the bug snacks in town and make sure they don't wander off. O PS5 não dá backseat, pior que ele não dá do tempo de jogo, ele dá das missões. Meio caminho andado. Capture 50 espécies de 50! Roube o diário da Béfica na caverna dela. Que horror, cara. Pra que eu vou roubar o diário dela, mano? Capture mais de um bug snack de uma vez. Pra capture snack. Ó, esse daqui tá meia bomba, hein, mano. Béfica entediada. Vá até Béfica. 4 minutos eu vou demorar pra fazer essa missão, mano. Divirta a Béfica com snack e fofocas pra convencê-la a voltar pra Snacksburgo. Ah, spoilers. Junte esses bug snacks inspiradores para convencer a Wiggle a voltar para Snackburgo. Foda-se, não sei falar essa porra. I heard Lisbert was gathering up some grumps to be part of her new family. And I thought I could really use one of those. Tá bom, você não tem família? I did, but then they... Can we talk about something else? Well, they're just the cutest little things, aren't they? I don't understand how anybody could look into their googly little eyes and want to eat them. É verdade. Como você lida com o fato de que as pessoas comem eles? Well, they don't eat none of mine, and that's what counts. Tá bom, porque você foi embora. Without Liz to bring in snacks, everybody got mighty hungry. They done treated my barn like a grocery store. I held them off for a while. But I should have known Wambus never quits. Wambus respeitou sua vontade? The next night I woke up to him throwing my snacks into a sack. I panicked, and I let the rest go free. Broke my heart, but it's better than them getting eaten. I left that night for the beach and started rebuilding my family. Os bugnets estão protegidos da Wiggle? Maybe. Wiggles a lot, but she's got a good heart. If she really likes me, she'll learn to love bug snacks the way I do. Tem alguma informação sobre ali? Ih, eu não vi a pista, né, que eu peguei. She'd bring me lots of new friends to take care of. Sometimes we'd work together training my little ones. Sometimes she'd ask for one and I'd have to say goodbye. Sometimes I wake up at night and I'm out of bed, lost in the woods. I think I see Lisbert out there watching me like a vengeful spirit. Can we talk about something else? Ela fazia com os bug snacks. I like to think they're all like Sprout, helping out like little sidekicks. But sometimes she didn't get enough on the hunt. She always liked to bring something back for Agabel. Can we talk about something else? São os Digimons do mundo invertido. Nossa, mano, é lindo. I don't think I like interviews. Oh, mais uma entrevista Easy Gaming. Lisbert dropped this in my barn back when. I never got around a chave da praia. I don't know what it's for, but you can have it if you promise never to interview me again. Mamãe, Grambo deu a você uma chave do diário. Veja mais detalhes no diário. Mano, onde é que eu acho um mosquitivo, mano? O muscutuva, o mosquitivo? Mosquituva verde. Onde é que eu acho um mosquituva verde, mano? Everything good? Hey, buddy. E aí, meu anjo? Ah, tá. Achei. Pra me deixar essa via, acho que ela abre um diário trancado. A porta tem algum tipo de mecanismo ancestral. Acho que precisaremos de pelo menos 3 grupos para abri-la. Liz. Foto assinada da Wiggle. Porra, abre um diário, então tem que falar com a. Plucky, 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 plucky! I
suppose so. Ah, não, outra quest não. Even though we're home, the little ones are still restless. After all, the barn used to be chock full of bug snacks. I'd be real grateful if you donate a few more bug snacks to my barn. Seis! Maybe a half dozen or so? Onde é que é o estábulo dele? Ali? Oh, eu tenho um só, vou doar. Um kebabicho, doei. Doei? Doei. Daí a gente vai ter um estábulo? Gente, o que eu tinha que fazer mesmo? Eu lá vou saber, mano. Eu vou procurar a chave do diário. Vou tentar abrir a praia, não vai ser. Daí eu vou voltar e falar com aquela menina lá, com a Elf. Alf? Alf! Que é isso? É um libelito adorável! Voa tão rápido que evita armadilhas, mas precisa descansar de vez em quando. Como que eu pego um libelito? O que é aquilo? Mancha o carada. Essa pilha de açúcar e palitos é o rastro de um bug snack. Ele deve aparecer durante o dia. Quando ele vier descansar aqui, eu pego ele. Ele vai descansar. Pô! Assustou. Esse é o gráfico da nova geração? Não, a nova geração a partir de agora é só isso. É uns jogos que... não consigo nem explicar esse jogo, falar a verdade pra você. Será que eu capturo ele com aquilo? Não, voa rápido pra armadilha, tá escrito, né? Cadê ele? Esse jogo aqui eu não tô entendendo mais nada, mano. Meu Deus do céu, mano. Deixa eu ver se abre aqui, mas não abre, né? Porque falou que é de um diário a chave. Isso aqui não é um diário. É, definitivamente a gente não é um diário isso aqui. Jogos feitos pro Cap? Eu não sei se é uma ofensa, eu não sei. Tá, vamos falar com a Libelita. Esse é o nome dela, mano. Esqueci, velho. Emil no Briápolos 4, aquele amigo ruim, Briápolos 8, velho. Gabri, Briápolos Sub, Luiz, Briápolos Sub, Fernando, Briápolos 100 bits. Manda um salve pro meu gato. Quê? Salve, Gabri, Briápolos 100 bits. Alinho, me ajuda. Fiquei com fome assistindo esse jogo aí. Fui pegar uma fruta pra comer, só que ela pegou a faca antes de mim. É. Perigoso, esse jogo aqui tá transformando as pessoas, né? É a casa da Libelita! Ah, não, era o meu. Calma, era o meu? Ah, naquele começo do jogo eu tava jogando como a Libelita? Lisberta, quer dizer? Ou como eu, da vida real? Olha ela aqui, a Elf. Sei lá o nome dela, mano. Vou roubar o diário dela, que é um achievement, pelo que eu vi. Caralho, tá com a visão boa, hein, querida? Fala sério, mano. Welcome back. Now that Philbo and Wambus are gone, there are way more snacks around here. Scan all the snacks here, fill up your journal, then we can swap deets. But don't be surprised if they're not all out at the same time. Bug snacks gotta sleep too. Aí, o que você quer que eu faça? São seis tipos de snacks que tem aqui. Ah, não, é o Bonger. É o Bonger do XK. Mancha o carada. Moranguinho branco! Pantanasque! Busguinasque enterrados! Eu não tô entendendo nada, mano. Morango, na moral, mano, você ficou com medo dessa porra? Que é isso aqui? É um minhoquente! Uma minhoquinha preguiçosa, apenas ketchup a deixa com brilho nos olhos. Fuck, errei! Calma, gente, eu quero muito um minhoquente, mano.
Quero muito um mio quente, mano. João Brépolo, você Walter Branco, Brépolo, um ano. Pronto, roubei. Uhum. Moranguídeo branco no grau. Agora a gente tá com os cash coupe aqui. Eu não uso drogas. Esse jogo é muito louco. Como é que eu pego isso daqui? Falta um tipo de bug snack só nessa região pra eu liberar. Cachoeira. Eu vim aqui? Ah, vim, né? Aqui não é a região que eu preciso. Aqui é a cachoeira. O que é isso aqui? Mosqueitona. Eu não preciso dar mosqueitona. Calma que tem coisa ali, hein? O que, que tem ali? Oxi! É um sandupê de metro! Gente, alguém tá pra capturar ali! Ai, o Sandopeio tá vindo. Eu vou pegar ele. Isso aqui é o quê? Molho rancheiro! Cara, agora esse jogo se tornou algo muito difícil, porque é um jogo de puzzle altamente treinado. Agora eu tenho o molho rancheiro. E a mosqueitona adora o molho rancheiro. Ah não, não é molho rancheiro que ela gosta, não. Como que eu pego o sanduíche, mano? Essa porra. Pô, faz eu voar lá pra cima. Vai. Quase, hein? Quase, hein? Quase meti uma play. Peda os vegetais. Essa pilha de pedaço de vegetais é um rastro de um bug snack. Deve aparecer quando? Durante o dia. Gente, eu não sei. Eu preciso achar... Me chuta! O que é isso aqui? Um tomate? Ah, não. Tá citrito suto. Rubi. O que é isso? Pepineremita! O pote protege o corpo. Só preciso de alguma coisa pra arrancá-lo. Gente, o jogo agora se tornou algo muito difícil pro meu gosto, calma. Como que eu vou arrancar o pote disso? Aquela centopeia tem que socar ele, mas como que eu vou fazer ela socar ele? Será que ela gosta? O que que ela gosta? Ama! Ela ama! Ela ama isso. Então a gente vai tacar negócio nele. Agora quando a centofoda se passar, ela vai bater nele e vai quebrar. Daí eu capturo, mano. Gente, o jogo ficou difícil, mano. Calma, calma. Vamos pegar mais isso daqui. Olha lá, ó. Ele tem que gostar. Boa tarde. Ai! Aí, aí, aí! Fica bugado, eu acho. Peguei um pipeneremita. Eu adoro um pipeneremita. Saindo, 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 saindo. Mais um pipeneromita. O que é aquilo ali embaixo? Lagartace! Fica protegido enquanto estiver debaixo da terra, mas não consegue cavar objetos sólidos. E? Ela fica com muita raiva de mim.
Oxi! Esse jogo é muito difícil, cara. Não quero mais jogar. Eu não consigo capturar as coisas que eu quero. Eu preciso de uma azeitona. Mentira, não é nem azeitona que eu preciso. Ah, é aqui que sobe ali. Aprendi. Como é que eu pego essa porra? Eu preciso de... Ah, aqui tava fechado antes. Agora abriu. Ah, é aqui. A porta secreta que precisa de 3 pra abrir. Tá jogando no Play 2? Tô, mano. Olha como é que se captura. Vocês estão prontos? Oh! Errei. Vamos voltar lá pra fazer a missão, que é melhor, né? Porque eu tô perdido aqui. O que é isso aqui? É um biscazulo torcido. Droga, eu não pesquisei ele pra ver como é que ele era. Isso é muito Slime Rancher? Pior que eu tô gostando do joguinho. Tava meio bizarro no começo, mas agora eu tô achando interessante. Que, tipo, você tem que descobrir como captura os bichos. É legalzinho, né? E os bichos dá vontade de comer. Eu quero comer eles. Eu preciso tirar a foto de mais um bicho aqui. Mano, eu já capturei o Moranguidio, né? Os painéis foram enterrados no chão como se fossem plantas. Falta tirar foto de alguém, eu não sei quem. A frita-aranha já peguei. Elas gostam de checkput? O que, que elas gostam mesmo? Eu esqueci. Nossa, vou capturar duas em uma, será? Nossa, peguei duas. Tô full. O que, que é isso aqui? Nada. Que xixcabá? Que xixcabá o quê, caralho? Agora eu posso depositar eles lá no celeiro e vai todo mundo ficar feliz comigo. Mas eu preciso tirar foto de alguém, mano. Quem que falta eu tirar foto aqui nesse lugar? Analise os 6 tipos de Bugsnax no árvore campesino. Falta um.